Novidades no caso da espuma na Lagoa da Conceição, em Florianópolis. A prefeitura agora pediu desconto na cobrança de esgoto para os moradores da região. É sim, Fernando. Além da multa, né, de 3,2 milhões de reais. Quem traz essa informação para a gente é a repórter Carolina Fernandes, ao vivo, lá da Lagoa. Deixa eu ver a Carol aqui. Bom dia, Carol. Multa, então, e além disso, os moradores não devem pagar por um período. Conta pra gente como vai funcionar. Sibeli, bom dia para você, bom dia a todos. Esse foi o pedido, né? O pedido de um desconto de 50% para os moradores aqui da Lagoa da Conceição. A prefeitura pediu, então, para a Aresc, que é a Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, para que esse desconto seja efetuado para os moradores aqui da Lagoa da Conceição. E por quê desse pedido, né? A gente já sabe, vem acompanhando no SBT Meio Dia, já faz um tempinho, da espuma, né, que apareceu na lagoa nesses últimos dias. Na última fiscalização feita na última terça-feira pela Vigilância Sanitária, pela Floran, também técnicos da Secretaria de Infraestrutura, chegou a constatar vazamentos, então, de esgotos da Casan na Lagoa da Conceição. Isso deixou, então, o rastro de espumas amarelas na lagoa, né? A Floran multou a Casan em mais de 3 milhões de reais por conta desse vazamento. Então, a prefeitura pede que os moradores daqui recebam um desconto de 50%. Caso esse pedido seja aceito, né, pela Aresc, por essa agência de regulação desse serviço público que é a Casan, né, a Casan então vai ter que aplicar os outros 50% do pagamento, né, dos moradores em ações para evitar que situações como essa voltem a se repetir, né, implantar aí programas de varreduras para detectar alguma ligação irregular de esgoto e ainda abrir um canal para que os moradores aqui da Lagoa da Conceição possam denunciar, então, em caso de, né, do lançamento de esgoto irregular aqui na Lagoa. Além disso, então, a Aresc vai analisar esse pedido feito ontem pela Prefeitura aqui de Florianópolis. A Aresc afirmou agora em nota que recebeu esse pedido, vai analisar para tomar uma decisão aí sobre essa questão que vem incomodando os moradores, né? Não é legal, não é ambientalmente correto. Então a gente espera, vamos esperar aí o que a Aresc vai decidir, se a Casan vai de fato ter que oferecer esse 50% de desconto na fatura de esgoto para os moradores aqui da Lagoa. Sibeli, volto com você. Obrigada, Carolina Fernandes, pelas informações. Em análise, então, Fernando, essa possibilidade de desconto de 50% por conta do dano todo causado ali na lagoa, desconto na conta dos moradores. Nada mais justo. A comunidade paga alto na taxa de esgoto e a lagoa sendo poluída, paga para quem, então, a taxa de esgoto? Não tem que cobrar nada, então. Não cobra nada. Deixa eu mostrar para você tudo o que já aconteceu na Lagoa da Conceição. A gente preparou uma tela porque, desde a semana passada, é um embrolo envolvendo a lagoa, uma das mais importantes de Santa Catarina, esse ponto turístico de Florianópolis. E aí, infelizmente, sofrendo com a poluição, como a gente está vendo aí. Pode encher a tela. O pessoal de casa vai acompanhar com a gente tudo o que já foi notícia da Lagoa da Conceição. Ó, primeiro, o aparecimento desta espuma amarelada na Lagoa da Conceição, lá em abril. Depois veio a coleta do material pela Associação de Vela e Preservação Ecológica da Lagoa da Conceição. Depois, um laudo feito pela UFSC, que também apontou a concentração de coliformes fecais. Depois, o Ministério Público pediu para que a Floran e a Polícia Ambiental fizessem lá investigações. A Floran, então, realiza vistorias no local, fiscaliza a rede de esgoto e identifica irregularidades na rede de esgoto da Casan. A Casan, então, é multada por R$3,2 milhões pela Prefeitura de Florianópolis. E agora a Prefeitura de Florianópolis está pedindo à Aresc, a Agência Reguladora de Esgoto, um desconto de R$ 50,00 na cobrança na taxa de esgoto. A gente percebe, né, Fernando, a mudança ali, conforme foram atualizados, né, os dados, as informações a cada dia, uma nova informação, a situação só foi se agravando ainda mais, né? Infelizmente, estamos falando da Lagoa da Conceição, é triste ver essa poluição toda.